Ó, tô E fazendo aí, aqui a pessoas, aqui quem avalia. fala é o Ratos, bem-vindos a mais um Porra. vídeo. O negócio é rápido aqui, pros caras vai passar 2 dias. Enquanto isso que eu tô falando, bem-vindo a mais um vídeo, estou fazendo o título do outro. O que é um negócio bem atropelado, você não acha, Fabão? Cara, achei bem prático. Todo mundo deveria fazer assim. Os gado. Beleza, os gado. Foda-se o filho, essa é a parte mais engraçada. Ai, ai. Enfim, a gente tá aqui de volta com a floresta, ou sem florestas, né? Isso aí. E é isso. Vou ligar o cromata. Bom, ó, parede personalizada tá quase terminando. Ai, Minecraft 2, como é bom. A gente só realmente precisa Ó, ficou pegar legal vitória pra mesmo, caralho. porra! Que A gente só precisa de maneiro. vitória pra caralho agora, hein? Sim. Vamos focar nisso. Porque aí a gente se protege, né? Ajuda? Pode ser. É, a gente só vai precisar Deixa eu ver se dá pra pegar. quebrar essa pedra. Ah, esse pai de pensar numa picareta, né? Será que tem como? Deixa eu ver. Deve ter. Será que tem ferramentas aqui aparecendo? Barcos, sinais. Tem um monte de gente morta na nossa casa. Relaxa que apodrece. Produção. Ah, que maneiro. Guia na natureza, animais. Que lindo. Cara, essa vai ser a Anotação. primeira noite que a gente não dormiu. A gente ficou trabalhando durante a noite. Que lindo. Tá. Ai, cada barulho, filho da puta. Pera, que isso? Ah, tá. Caralho, dá pra fazer um cais, Fabão, e uma jangada grande. Caramba. Casa Mano, olha que maneiro. flutuante, agora que eu vi. Isso é muito pica. Envie um sinal e nunca desista. Quer fazer um desse? Isso eu quero fazer uma hora. Precisa de pedra. Eu vou pegar Vai que é um dos finais do jogo. o projeto e vou. Vou deixar aqui bem grande aqui. Cara, vamos pegar só Tora agora. Vamos fazer a nossa casa. Eu vou fazer o SOS. Eu vou botar o projeto do SOS e deixar ali infinito. Beleza. Fábio, você tá vendo a quantidade de tora que tem que colocar? Pra caralho. A gente coleta essa porra facinho. Eu não sei se o Pior que meu vai ser. SOS tá ao contrário, mas a gente vai precisar de 34 pedras. Pedra é o que a gente mais tem, né? Sim, já vou pegando aqui. Eu vou construir porque eu quero saber o que acontece. Vai que é um dos finais do game. Tem finais esse jogo? Não sei. Esse é um deles. Ah, não, Verigames. O quê? Tem um bicho na nossa casa. Tem vários bichos indo na tua direção. Eles não querem te deixar fazer SOS. Nossa, o tanto de picaretazinha que tá aparecendo. Ah, ele tem muito bicho. Cara, pior que agora que tem o projeto da casa, tá difícil chegar. Sim. Cadê? Não vi nada. Eles estavam tudo atrás de ti. Eu escutei barulho, mas. Eu tô matando aonde? Deve ser porque eu fui pra praia. Eu só coloquei quatro pedras lá. Pronto, matei um aqui. Pô, eu queria uns botão pra conseguir trocar de arma. Tem que ficar apertando I, indo no machado. Né, bem chato. Se pá, tem algum botão aí que a Pô, gente não sabe. tem um botão pra combinar o machado. Será que dá pra fazer um upgrade desse negócio? Não sei. Cadê? Consegui matar? Pronto, ó. Já matei, já matei. Ó, o projeto da casa tá finalizado, ó. Beleza, eu vou fazer o telhado. Tá. Já vai Que grama aqui. quebrando lá o negócio. Vou. E aí eu vou junto Hora contigo. de Minecraft agora, É hein? hora do Minecraft. Nossa, vai ficar foda, tá bom. Vai, pior que vai. Não, é mó legal, eu gostei disso aqui, ó. Tipo, mesmo passando por cima da pedra, olha que maneiro. Ela não conflita, ele deixa. Fofo. Agora eu só preciso saber como é que põe o telhado, que eu não tô entendendo. Eu acho que a gente precisa fazer a casa primeiro, será? É, porque tá aparecendo aqui transparente e não dá pra pôr. Ah, então vamos pegar a Tora. É, foda-se também. Eles não vêm do céu? É isso aí. Por enquanto. Nossa, se aparecer uns bichos com
Com asa. Nossa, pior que agora vai ficando mais difícil, porque a gente vai indo cada vez mais longe de pegar árvore. É, mano, vai ser Aí vai foda. ficar uma fase de visualizar. Eu vou fazer só umas comidinhas de ir, porque tá foda. É verdade, cara. Putz, eu tô com sede, agora que eu vi, obrigado por avisar. Você tem coisa aí? Eu tenho um refri. E eu tenho duas pernas. Deixa eu ir lá cozinhar. Você quer dar uma passadinha lá naquele lago pra gente tomar alguma coisa? Pode ser. É que eu acabei de tomar a latinha. Ah, beleza. Mas eu tô com sede ainda. Deixa eu botar aqui que eu tenho coisa. Boa. Eu queria. O que que eu ia fazer? Eu queria fazer alguma outra coisa também. Eu não sei o que foi que eu vi que me lembrou. Comida a gente tem de sobra aqui. Né? Graças a Deus. Tô grato Obrigado, senhor. pelo Senhor amado. Vai apodrecer Eu não tudo. sei o que os africanos faz, né, mano? Que diz que passa fome. Filho da puta. Esse jogo é a prova viva. É só matar uns aos outros aí, né? E Fácil. você com isqueiro? Tá muito engraçado, mandando um joinha. Simples que isso. Eu também tava esquecendo. Então, Eu queria a descobrir gente uma dá forma uma. de a gente, tipo, fazer um depósito. O depósito da água lá, só que aí a gente faz. Oh, não ia É, ser da pois hora é. uma outra porta aqui também? Oi? Tem uma porta aqui, ó. Ah, dá pra transformar em janela. Ah, que massa. Eu vou apertar aqui, Tem pode? uma portinha aqui, ó, já. Beleza. Eu vou fazendo umas janelas aqui. Ai, eu vou lá no poço pegar água, mano. Ah, dá pra transformar em porta também. Legal, é bem prático, hein? O modo de criação. Maneiro. Eu vou fazer umas janelas porque, né? A gente precisa saber como é que tá a situação lá fora, mas tá bom aqui. Ei, legal, taquei fogo. Me taquei fogo de novo. Você tá indo no lago? Tô. Faz tempo, né, que eu não pego fogo, cara. Acho que hoje, esse vídeo é eu que pego fogo. No outro vídeo foi você. Exato. Nossa, cara, pior que a gente. Tem a história. Ai, que susto, viado. Dá pra beber dessa. Não dá? Se der pra beber de algum lago aí, me avisa. É. Eu sei que sim. Pegando as pedrinhas. Tem algum lago mais perto que dá pra beber? Não, eu tô no avião. Ah. Ô, louco, não dá pra beber aqui, mano. Que porra é essa? Nossa, um rato. Eu vou morrer de sede, filho da puta. Deixa eu tomar água. Ah, consegui, aqui pode. Ai, meu Deus, deixa. Ah, tô bebendo já. Me mostra onde é que tá. É, mas eu levei dano. Ih. Não sei se é uma boa ideia ficar bebendo água do. Você quer beber água da onde? Eu não sei, a gente precisa conseguir alguma forma de construir. Vou beber água de novo. Ah, mas legal que dá pra beber daqui. Já é mais perto, pelo menos. Vou beber também. É, só que Blá, blá, tu vai se foder um pouco. É legal, tá aqui do lado, então foda-se. Só não vai dar blá. É. pra beber de noite. Caralho, esse jogo é muito fácil. Só porque você falou, ouvi um grito. Também. Olha lá o viado atrás de tua. Nem quero ver. Ah, vai pra lá, vai pra lá. Cadê? Foi embora. Espantei. Nossa, olha isso, que engraçado. Nossa. Pedra. Tá. Hora de detonar na árvore. Hora de Maleto. Minecraft. Vou pegar algumas pedras, eu vou fazer o SOS. Filho da puta, pega a árvore. Não pode carregar nenhuma pedra, filha da puta. Para com essa porra aí de SOS. Ninguém vai vir Beleza. ajudar a gente. Billy Games, Beleza. aí Vou você fazer a pode ficar casinha. maluco aqui, Billy Games. Vou fazer a casinha aqui. Imagina a gente pegar farpa de Está tanto preso cortar. aqui, Billy Games. Tá bom, eu já Nessa aceitei. floresta, para sempre. Tá, ok. Que barulho é esse? O que você ouviu? Ah, legal. É uma mulher.
Ela faz um barulho diferenciado? Ela faz o barulho do Ghast. Do Minecraft. Parece. Ai, meu Deus, ela tá aqui. Nossa, tá a família inteira aqui, filhos da puta. Vai embora, vai. Sai. Não. Ah, Puta tá que ali. pariu. Puta que pariu, eles estão aqui em cima da nossa casa. Eu vou matar a Tetuda. É a mesma Tetuda de antes. Nossa, precisa dar esse grito? Cara, tá a família inteira, porra! Nossa! Meu Deus do céu! Foge! Foge pra pedra! Caralho, cara. Filhos da puta, cara. Eles fizeram armadilha. A vida recupera sozinha? Espero que sim, mano. Mano, será que eles estão putos com os corpos que a gente tá deixando apodrecer dentro da nossa casa? Não, né? É a irmã da outra ter tudo? Cara, como é que você pega rápido esse machado? É que eu pego rápido? Eu aperto I e aperto lá, é isso. Ah, tá. É, você sabe que a gente vai ter que ir lá, né? Senão vai escurecer e a gente não vai conseguir pegar o negócio. Mora eles vão embora. Mora eles vão embora. A gente tá Aquela. preso na sala pra sempre, ver games. Tem uma tora ali, é a impressão minha. Nossa, tem! Ela tá girando até agora. Ah, cara, esse bicho filho da puta. Vai, vamos matar esses viados aí. Vamos focando em cada um. Caramba, o panorama desse jogo é muito filha da puta. Pra caralho. Ai! Imagina jogar em VR esse jogo. Nossa. A outra tá gritando. Ai, caralho. Nossa! Eita, ela tá vomitando. Que porra é essa? Olha, outro Cara, a gente machado. tá matando todo mundo, Ele rindo. mano. Fora embora, né? Seus otários. Vaza. Ai, caralho. Quer pegar. Beleza. Ah, cara, vamos fazer mais cabeça pra afastar? Pode fazer, eu vou pegar madeira. Ah, não, eu vou pegar mais madeira junto contigo pra gente finalizar logo isso. Tá foda. Acho estranho como só o botão 4 que pega machado. Botou 4? É. Ô louco. É o único botão que faz alguma coisa de rápido. Caralho. Cara, é muito gostoso quebrar madeira nesse jogo, não sei por quê. Não, realmente, vai. Ai, não, sai. Sai, bicho. Tô ficando maluco já, Vergames. O que a gente tá falando mesmo? Gostoso quebrar madeira, né? Caramba, quanta madeira? Quatro? Ai, que foda! Eu consegui pegar as quatro, só que aí eu derrubei. Ah, que massa. Não, pior que é gostoso mesmo, porque no Minecraft é só do soco, né? O bagulho vai quebrando assim. E flutua. Eu ouvi isso, Não, ouviu nada. Tá tudo bem. hein? Você não derrubou nada. Nossa, tinha pensado de quantas? 80. E de graveta de pedra. Pegar. Deixa eu pegar essa. Ah, esse aqui vai ser rapidinho, mano, tenho certeza. A tora podre aqui. A gente precisa de umas 20 árvores. Já que cada uma dropa 4. Ai, meu Deus, tô ouvindo alguém gemendo. Ah, então isso é bom. Verdade. Sinal que eles estão Tem mais reproduzindo do alguma lado da lá? nossa casa. Tem uma aqui, ó, no chão. Ah, eles estão vindo de novo, Fábio. Ah, não. E as malas Não estão. deixe. E as malas estão aparecendo de novo. Ah, eles vindo, ah, eles vindo. É, a gente realmente precisa botar um negócio aqui pra afastar. Beleza. Construir essa merda dessa casa? Ah, olha, vindo, olha, vindo. É, só tem um vindo. Vamos matar esse É, tem bico da outra puta. mais lá pra trás.
Ô, viado do caralho. Isso parece uma garota de 16 anos, não parece? Que fica gritando e. Ai, ai. Cara, vai que isso aqui são as crianças mesmo, Ela mano. tem um peito pequeno. Pinto? Peito pequeno, mulher. Ah, Mulher não, meu. homem. Você, quer dizer. Ah. Tá, Ah, esse beleza. aqui tava de Voltando. boa, vou bater nele. Não, Não procrie. Não procrie. Eu vou só morrer. tava os dois aqui. Tavam fazendo o que aí, seus bobão? Bobão. Tava fazendo o que com a Ai, que menina? susto! Tinha um atrás de tu. Tinha. É que eu tomei mais susto porque eu tô com pouca vida. Pera aí. Tomar um energético. Vai, vou dar um susto nele, ó. Vou dar um susto nele. Ele vai te matar. Ele vai mesmo. Toma, olha o susto aí, ó, filho da Nossa, puta. ele caiu tudo. Ah, também foda-se se eu morrer aqui. Essas coisas estão aqui do lado. É verdade, é isso Que bom que a aí. gente fez a casa aqui, não na puta que pariu. Caralho, eu quero comer, porra! Deixa eu comer. Tem que assar, tem que esquentar as coisinhas. Não Tem. posso comer um peixe cru. Não. Ah, pelo amor de Deus. Pega madeira. Torpeba. Será que esse jogo tá na tag de relaxantes? É, a gente podia jogar Stardew Valley também, né? Lembrando agora. Verdade, né? Aquele joguinho de. É, só É um jogo que. de gay, né? É, então, depois desse a gente vai pra ele, entendeu? Ai! Pô. Tudo Ué! bem? Ok. Não, você vai vir, vem. Calma, eu tô comendo. Vem, filha da puta. Ah, tá, você tá falando com um bicho aí. Ele tá me encarando de longinho. Vem? Ih, ele tem machado. Cara, para de bioilagem, eu quero pegar os bagulho. Para de fugir, porra, eu quero pegar as madeiras. Ai, que susto! Tudo dá susto nessa porra. Nossa, pior que tem uma cratera do lado onde a gente tá. De onde será que eles estão vindo? Porra, é mó legal que eu deixei uma árvore aqui, Ele foge de mim incompleta. quando eu tô com o machado. Da hora. Eu deixei uma árvore incompleta e aí eu voltei e ela ainda tá aqui, quebrada. Aí você vem, né? Arrombado. E aí, Que Fábio? isso? Como é que eu faço? Faz o quê? Porque ele fica fugindo quando eu chego perto, mas Mata, mata. quando eu pego o negócio. Então, mas quando eu tento matar ele, ele chega. Ele foge, aí quando eu pego o graveto lá, ele não vai. Bicho é espertinho, né? E de machado, tu vem? Machado, tu vem. Ai, cara, que bicho chato. Quebra, porra. Cadê as minhas madeiras? Aí. Olha o tamanho dessa árvore que vai cair agora. Bum! Nossa, não quebrou ainda. Caralho, o que aconteceu? Tá porra, tu passou pelo meio e quebrou. Maneiro, maneiro. Eu tô gostando dessas toras aqui, esses cotocos que tá ficando no chão. Ah, mano, sai daqui, vai. Né, só que ele tá muito chato porque ele fica fugindo. Ah, ué, você conseguiu? Não é bobão esse cara aqui, Como é ó. que você conseguiu? Toma. Cara, é que eu não sou um cara que emite raiva, né? Esses seres, eles sentem as sensações, né? Eu chego perto dele querendo ser amigo, mas aí eu ataco quando ele menos espera. Entendeu? Ah, sim. Bah. Como é que abre a porta? Levi! Como é que Lemmy, entra? não sei, se vira aí. Caralho, não pode entrar na casa. Gostei. Se a gente não consegue, como é que os bichos vão? Boa ideia, né? É só a gente subir na. Ah! É só atravessar. Será que vai ser útil pra alguma coisa? Será que os bichos vão entrar? Eu acho que sim. Será que vai ter um nível 2 de porta? Fazer um Oh, upgrade? meu Deus. Com certeza vai.
Tá, vamos terminar essa porra. Falta pouco. Falta o quê? 60? Falta pouco. Tem que ir com Ai. essa mentalidade, mano. Beleza. Pior que Realmente eu aquela tô. árvore grande que eu quebrei lá, dropou umas 5, 6, mano. Tô me sentindo no Canadá, velho. Por quê, mano? Os caras só fazem isso da vida, cortar madeira. Entendi. Deve ser pica, né? Imagina, não ter que se preocupar com nada, é só cortar madeira. Tem comida, né? Vai comer madeira? Caralho. Qual é o sabor da madeira? Será que é bom? Ah, eu acho que eu já tentei comer. Fica com umas farpas na boca. Eu acho que não é muito legal, não. Não é muito Ah, saudável. entendi. E deve doer. Cara, a gente tá Dropei começando a conversar 3. sobre umas coisas, nada a ver, tá ligado? Como assim? Essa ilha tá deixando a gente louco. Essa floresta. Diz por você. Essa floresta tá deixando a gente louco. Sem floresta, fomos sem floresta. Aqui Vou não fazer tem. uma fogueira. A outra quebrou. Faz uma de tora, ia ficar mais maneiro. Aproveita Cara, a que tá gente não. de dia. Aproveita que tá de dia, que aí a gente pode fazer uma fodona. Filho da puta! Você quer gastar a história? Então a gente vai gastar a história. Bora gastar as tora, falou. A gente vai pegar duas vezes mais fogo agora. Olha o tamanho dessa porra! Caralho! Bora pegar 2 vezes mais fogo. Caralho, mano, Mas vai ficar mais gigante. difícil de quebrar, né? E a gente tá precisando de bastante galho também, que é difícil de É achar. verdade, é isso aí, isso aí. Vamos lá, quebrar a tora. Todo bom jogo tem tora pra quebrar. Relu tem tora. Ô, louco! Sério? Você atira na tora? Cara, pior que essas árvores Você é aqui a são gigantes. tora. Nossa. Caramba. Então, essa árvore aí é outro tipo, tá vendo? Maneiro. Qual é a lore dela? Cara, lembra aquelas árvores gigantes do Shingeki? Era do Lembro. tamanho de um titã, é isso? Cara, Essa é a lore. tá muito foda a nossa casa sem teto. Essas mochilas. Ela sempre dá um oi pra gente, é impressionante. Oi, tchau. Tamo aqui ainda e pra sempre vamos ficar. Ai, que lindo, tem uns lagartos entrando na nossa casa. Eu quero depois fazer uma casa. Uma casa dentro da cratera. Nossa! Vou fazer uma casa numa ponte em cima da cratera. Imagina. Cara, pior que seria foda fazer uma ponte. E aí a casa ficava bem no meio da cratera, tá ligado? Fábio, eu tô batendo Leu? no negócio, o bagulho não tá caindo. É por causa da estamina, já aconteceu comigo também. Eu acho. Ah, vai madeira! Nossa, quase cai tu. Isso! Ai! Tomei dano! Ué, como das outras vezes não deu? Caralho! Filho da puta! Deu dano pra caralho! É que essa aí era mais sua dona, né? Caraca, cara. É, tá ficando de noite. Acho que ainda dá pra pegar mais Constrói. uma. Constrói a fogueira. Mostrar a fogueira? Beleza. É. Vou Caralho, fumar. que Vai dar pra dormir legal, hein? Nossa, a gente vai dormir quentinho. Caralho. Ué, eu não tô conseguindo. Ah, tá. Só falta uma. Tô chegando. Puta, precisa de graveto. Tô chegando com mais graveto também. Beleza. Cara, vai tomar no cu, por que graveto é tão importante? Que graveto Cara, segura? sempre graveto sempre foi importante em coisa de Cara, sobrevivência por algum motivo. nada a ver, nada a ver. Piroca? Acabou! Tamo com a nossa fogueira! Pode esperar pra acender. Ai não, bichinho. Vem, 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 vem. Eu tô indo que tem bicho aqui. Eu quero Quero ver ver se mu. eles vão conseguir entrar agora. É. Metade da nossa casa está pronta. Quero ver eles entrar agora. Você olha pra trás, tem um puta bom. Desse lado eles não entram. Bora cozinhar alguma coisa que eu tô morrendo de fome. Bora, liga essa porra desse. Fábio, eu tô sem nada na mão. Ligar esse forno aqui. Ah, sim, isso aconteceu comigo também, lembra? Que bizarro. Eu quero pegar alguma coisa. Liga esse forno a lenha aqui. Posso? Que porra é essa? Cadê? Não é esse forno.
É que isso Ataque, aí era minha ataque. tosse. Ai! Aê! Fabiana, a casa vai pegar. Cara, como é que a gente vai fazer o teto? Como é que a gente Mano. faz o teto? Bora assar alguma coisa aí. Ih, tô sem nada passando. Boa. Agora sim tem Nossa! alguma coisa Céu passando. voando! Tu pegou? Não, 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 não peguei não. Dá pra assar? É. Dá pra assar? Chega mais perto. Não tenha medo, não. Acho que eu tive pouco medo. Fábio, Aê, você pegou fogo de novo. eu acho que não dá pra cozinhar. Putz, será que essa fogueira é só tipo pra iluminar mesmo? Pô, mas É isso? já é útil pra caramba. A gente precisa de uma cozinha. É. Deixa eu ver. É, foda-se. É, mas. Desculpa. Perdão, foi sem querer. Eu não queria ter feito isso. É, foi. Eu tô triste que foi à toa, mas a gente aprendeu. Cara, olhar pra sua cara quando falava isso foi engraçado. Fábio, tu acredita que a gente podia ter feito com mais. Com 82 toras, a gente podia ter construído uma cabana? Ah, foda-se. É mais ou menos o que a gente tinha, né? Aí, ó. Se você puder botar os gravetinhos. Gaiola de coelho. Eu tô sem. Coletor de água, esse pote de Merda! secar. Dá pra gente dormir? Dá pra gente dormir. Dorme, Dá? dorme. Salvar a porra do jogo também, né? Puta que pariu. Aê, mano. Vamos terminar essa casa, mano. Vamos terminar essa porra. Uma hora pra construir a casa é mais difícil do que no Minecraft. Tá, Mano, fogueira mó graveto. gigante, mó inútil, mano. Filhos da puta. O foda é. O que eu tô ficando puto é o. É um negócio, cara, que tipo. A gente sempre quebra, sabe? Como assim? Ah! Ai, ah! Ah, fogueira. Ah, é que elas não são infinitas, né? Não, a gente quebra ela sempre sem querer. Aí perde a comida. Ah. Aí eu queria achar um jeito de cozinhar as coisas sem precisar. Entendi, entendi. Eu não tô Tá. fazendo o SOS, tá? Coletar. Ah. Coletar toras, lembra disso aí. Bom dia, mochilas. Cara, mó fofo, fala sempre aí. Adoro que tá spawnando pedra. É infinito, tipo, elas nascem, elas não são produzidas. Bom, vou lá cortar. Caramba, tá tão desmatado, eu tô achando isso tão lindo. Vou cortar essa diferente. Ai, cara, Ai, tá preciso passando. comer. Também, mano, também. Preciso beber também. Tá foda. Eu vou lá no negócio do avião. Beber água. Quer ir lá comigo? Beleza. Bora, bora, tô indo já. Só deixa eu. Por que que você acaba? Deixa eu derrubar só essa árvore. Ela fez quatro. A árvore caiu em cima da nossa casa. Nossa, que foda, mano! Mano! É, o que aconteceu? Vem cá! Olha a cena do crime. Ah, bom do céu, por que você foi cortar justo aqui? Então a árvore, ela tava lá em cima e ela caiu na direção da nossa casa. Cara, E tem ela uma realmente tora aqui. quebrou. Ela realmente quebrou, mano. A parte ali do negócio. Caralho. Bom, foda. Muito foda. Muito foda e triste. Pô, vamos lá tomar água? Bora. Pera aí. Eu tô estranhando alguma coisa. Ué, isso é comida? Comida? Onde? Ah, isso dá dano. Dá. Cara, o que mais que foi destruído aqui? Não, acho que só a parede mesmo. Esse barulho de Paredezinha. arrombado. Nossa. Ai, cara, dois gravetos pra comer, eu vou morrer de fome. Eu queria tirar essa porra daqui.
É, acho que foi só isso mesmo. Vamos lá beber água. Calma, você deixa. Pode ir lá, só preciso comer. Ah, preciso comer. Conseguiu o galho? Consegui, consegui. Tem uma tora aqui. Pronto. Pelo menos hoje eu quero terminar o negócio. Minha. Ué, isso é seu? O quê? Tá cheio de item aqui. Ah, sim, eu quebrei isso aí pra pegar os galhos. Eu não consigo pegar nada daqui. Aí, porra, quase morri de fome. Cara, essa história toda aqui. Hã? Tem uma história aleatória aqui, foi você? Não sei, boa pergunta. Eu acho que é a armadilha dos canibal, mano. Esse vento. Odeio esse barulho de vento. Eles estão botando umas toras aqui pra gente pegar de trouxa. Eles vão Até agora começar não deu em a subir. nada, então eles que estão perdendo. Isso aí. Esse cara é Pior que eu besta tô passando demais, mano. fome agora também. Temos um negocinho assando lá pra tu. Ai, vai queimar, mano. Deixa eu ir lá. É sério, o bagulho queima mó rápido. Esse pá já deve ter queimado. Conseguiu beber? Consegui, consegui. Eu não consegui, não. Cadê? É nessa cachoeirazinha aí. Não tá aparecendo. Tem que ir bem na pontinha. Como assim na pontinha? Aqui, ó, vem cá. Aqui, ó. Aqui, assim. Tem que vir bem aqui, ó. Aí você olha bem pra, tipo, Ué, pro chão. que estranho. Nem sei o Ele que tomando que. algo mal feliz. Eu nem sei o que que dá isso de prejuízo. Um dia a gente vai descobrir, um dia a gente vai descobrir. Lá mais pra frente. Bom dia, flor do dia. Deixa eu comer a minha comida podre. Meu podrão. As mochilas voando. Bom dia, Uhul. flor. É, bom dia, mochilas. É, queimou tudo. É, tem Merda. só osso aqui, Fabão. Come o. Queria, Tá, mas bora nem pegar isso ele essas deixou eu toras. pegar. Terminar essa porra dessa casa. Sem teto, que não vale nada. É, muito engraçado. Era uma. É isso aí. Caralho, que filho da puta esse jogo aqui. Oi, aranha. O que acontece se eu te Pior que matar? a gente tá pegando pra jogar esse jogo tipo 11 horas. 11 horas não, é de madrugada. E esse jogo é relaxante, então ele dá um sono. É verdade. Oi, mochilas. Quebra, porra. Morre, porra. Ah, as minhas toras. Cara. Aê, que fofo. Você tem umas perninhas? Uns bracinhos? Tenho. Não, pior que não tenho, não. Eu vou morrer de fome. Ah, não. Calma, eu tô chegando lá. Eu tenho comida, pelo menos. Cara, uma tora caiu lá na cratera. Eu tava com medo disso acontecer. A gente tem que refazer os projetos aqui. Sim. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Ninguém vai entender isso. Tá, deixa eu. Fu. É. Ó. Pronto, tá aí. Comida pra tu. Obrigado. Nossa, mas a comida cozinha muito rápido, cara, nesse jogo. Não é tipo Minecraft que Verdade. você morre e tem que sobreviver de novo. E aí tá cozinhando. Ah, Ué, não, tem tá mais aqui? uma. Tem uma mulher. Cadê? Ah não, eu tinha um braço já, já tinha umas perninhas. Ah, é ter tudo, mano. Ela é Você sabe que poderosa, essas filha. coisas aí é fraqueza, moça. Vacilo demais. Nhom, nhom. Você tá falando o quê? Eu tô de barriga cheia aqui. É, pelo menos a comida é de graça. É, graças a Deus. Cara, só o seio dela já dá um belo hambúrguer.
Eu concordo. Era não é engraçado quando você tá cozinhando uma perna, a mulher vira de branca vira negra? Filho da puta. Não, é sério. Acho que pra qualquer um é assim, não? É, mas isso é Porque, bem, cara, bem até certo incrível. ponto, se você queimar demais, todo mundo vira cinza. Mas não tô falando de cinza, tô falando preto. Eita! Quê? Você foi empurrado? Não. Tá se... Ô, louco! Aconteceu isso pra Caralho, tu? bicho. O quê? Do pássaro? Sim. Na bunda? Na busanfa? Eu senti que eu fui assoprado ali pelo vento, mano. Empurrado. Ô, louco. Cara, não quebra essa mulher aqui, é de ferro? Sim. O meu SOS tá ao contrário, eu acho. Fudeu. Puta, quebrei a fogueira de novo, seu Ah, puto. vai tomar no cu. O grande desafio desse jogo é isso. Não pegar fogo, não quebrar a fogueira. É sempre envolvendo a fogueira, né? É, a fogueira é o vilão. É o final do. Caralho, cara. O final do jogo é a fogueira. É o final verdadeiro. Ah, que legal. Tchau, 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 tchau. Não tô afim, não tô afim, não. Nossa, tem muito bicho vindo. Adoro que a gente sempre foge e vai ter que enfrentar de qualquer jeito. É, esses filhos da puta. Vai pra puta que pariu, vai. Foge. Ah, eles ficam olhando depois, é muito arrombado. Ah, viado. É que eles estão invadindo aqui a propriedade privada deles, né? Engraçado que eles fogem quando a gente tá com a machadinha. Amigão, essa propriedade aqui é nossa, não sabe não? Propriedade privada, Bolsonaro, porra. Bolsonaro que disse. Comida, comida. Ah, ele tem um colar de dente. Eu quero fazer um colar de dente. Esses caras aqui têm cara de ser eleitor do Bolsonaro. Tem mesmo. Quem seria o do Lula? Cara, por que que a moça tem tetão e esse cara não tem o pauzão? Cadê o pintinho dele? Ele não tem. Aí quer dizer que ele não é um cara. Ah, é uma boa teoria. Pior que naquelas histórias que eu te falei da minha avó, cara, ela me contou que ela tinha uma pessoa que ela conhecia lá da fazenda dela, lá na época que ela era adolescente, né? Que ela não tinha chana. Aí eu fiquei, caralho, ela não tinha buceta. Caralho. E como é que era a situação? Ela só tinha um buraco pra fazer xixi. Nossa, que Mó doideira. triste, né? Complicado. Triste não é, mano. Triste não é Pensa. porque cada um Pensa. vive, né, com as Vou dificuldades terminar, que tem. Fabão. Falta uma pedrinha. Filho Você vai da ouvir o puta. barulho. É por isso que a gente não terminou a casa, entendeu? Mas agora vai, agora não tenho mais desculpa. Essa ilha, Very Games, essa ilha tá mexendo com a tua cabeça. Eu não tô louco, não. Será que as mochilas voando também é coisa da minha cabeça? Eu espero que seja. Será que o cara não tem um pau e a mulher tem um tetão? É da coisa da nossa cabeça? Sim. Talvez você só não queira ver o pau. Caralho. Por que eu tô quebrando uma árvore sendo que tem uma tora do meu lado? Cara, eu tô quebrando uma árvore e tem um bicho me olhando. Ainda bem. Ele tá olhando pra você agora. Ele tá em cima de uma tora, não tá? De uma tora não, Ah, de um ele tá. cotoco. Ele tá. Cadê ele? Foi embora? Pra onde foi? Ele tá na nossa casa. Ah, que pena. Não, mentira. Ele... Ai! Seria legal ter me avisado que ele tava aqui. Cara, eu não vi, mano. Eu vou Que morrer. doideira. Vai não, vai não, vai não. Não vou não. Que bom que ele é noob. Cara, esses... tudo eleitor do Bolsonaro tem um certo nível de deficiência. Certo? Talvez. Peguei seu dentinho! Roubei sua história, hein, Very Games. Tchau. Obrigado, pelo menos é um progresso. Eu vou morrer, patrão. Me Ah, não. salva. Ah, não. Foge, morre dentro de casa.
Cara, Ele tá. será que tem como Ele tá vindo? desmatar toda essa ilha? Tipo, eu tô olhando ali pro horizonte, tá cheio de árvores. Será que dá pra destruir tudo? Eu acho que dá, e aí fudeu, né? É, porque, tipo, tu olha aqui em volta da nossa casa e te detonou tudo, ó. Não tem mais Sim, nenhuma árvore. Lembra que tinha um monte antes? tá muito bonito. Caralho. O que eu posso aqui fazer pra recuperar minha vida? SOS. Cadê? Ah, cara, eu vou construir aqui o. SOS? É, eu vou construir uma fogueira. Cara, eu driblei o filho da puta e peguei a história, mano. Ele tava em cima de uma. Eu... Sai! Cara, tem uma fogueira de pedra, que tal? Cara, vai dar merda essa. Você acha que dá pra Pode construir. quebrar? Pode construir. Ela precisa de folha e pedra. Pronto, a gente tem a nossa segunda porta agora. Ah, não, precisa de madeira também. Aí, ó. Tá feito. Ai, minha bunda. Eita, pode comer. Adorei Eu isso. quase morri, Fabão. A minha tela ficou preta e branca. Nossa. Tá, então dá pra passar. Ah, não vou lançar porra nenhuma. É, Ô, eu louco, queria couro, assar mano. pra recuperar a vida. Vai, manda bala. Você quer que eu coloque alguma coisa aí? Eu quero ver se eu tenho. Deixa eu ver se eu tenho. Tenho nada. Ah. É, se você puder. Eu tenho Uma isso aqui. perninha só uma perninha. Pode ser Corpo também. inteiro aí. Gostoso. É da mulher? Vê se você é Cara, empurrado pelo vento quando bater. acho que é do cara. Nossa, que da hora, olha isso aqui. O quê? Acho que tu tinha falado desse cara aqui. Sim, Que tinha você não tinha visto ele? várias brancas. Tava bem na Pior sua que não. frente, aí eu pensei que você tinha visto e não tinha comentado. Não, pior que eu não vi. Pra mim tava diferente esse cara aí. Ele não tava com essas porra nas costas, por Que algum motivo. doido. Os braços, né? É. Cara, pior que tá me dando fome ver esses corpos aqui. Vai tomar no cu É dele. sério. Tá me dando vontade de comer um biscoito. É que aparece um biscoito na hora que a gente vai comer. Eu já tive vontade de comer meu dedo. Se dá uma beliscadinha, sabe? Quando eu namorava a D, mano. E Dava vontade de comer a coxa dele. é verdade, né? Tu falou. Falei? Agora eu Falou fiquei que triste. mordeu. Ó, galera, ele mordeu também, hein? Eu pareço aqueles Não psicopatas. queria comer como mordeu. Eu já tô um Fala aí. passo a mais que você de ser um canibal. Mas Tem um bicho fala aí, o que você ia fodão vindo falar? aqui. Ai, meu Deus. Não, que eu vejo a perna gostosa de mulher é da fome, mano. Caralho. Não dá. Vai falar que Faz não. sentido. Uma coisinha gordinha. É tipo comer um bacon. Eu vejo um pau grosso, eu lembro de uma salsicha e quero comer. Mas essa é a paralelo que eu faço, entendeu? Não é por causa do pau. É pela linguiça. É pela linguiça, isso aí. Ah, mano, tem um lixo Construindo a aqui. casa pensando em linguiça. Vai ser esse o título. Morre, morre, morre. Caralho, ele já tava quase finalizado, mano. Você comeu o cu dele, mano. Ai, quase peguei fogo. Deixa eu botar o projeto lá do bagulho personalizado dos IA. Caralho, já não tem quase nenhuma árvore aqui em cima. Tá muito maneiro. 28 toras. Mas Tamo indo. vai aumentar um pouquinho, tá? Não, não. Tudo bem que tem umas 30 paredes que a gente quebrou também. Coletar gravetos. Ah, não, verinha. Tá de brincadeira comigo. Sabe, como é que estica aqui? Eu não sei fazer o negócio. Deixa que eu faço. Ah, não, eu consegui aqui. Da puta. Ah, mano, a árvore tá caindo na cratera, cara. Então, Como é que corta eu em vou outro pegar lugar, no. burro. Porra, mas a árvore tá de sacanagem, não eu. Pronto, consegui. Tá bugando, mas eu tô conseguindo. Ah, ficou legal. Ficou até melhor do que a sua versão. Ficou um vão. Ficou. Acho que o título desse vídeo é Nos tornamos finalmente canibais. Ou finalmente nos tornamos canibais.
Por quê? Porque agora essa floresta aqui tá mexendo com a nossa cabeça. Você só fala aí. Tá vendo os papos que a gente tá tendo, cara? Isso aqui não é normal. Você acha normal? Ai, que susto! O que aconteceu? O barulho da madeira. Eu pensei que era um bicho. Não, pior que. Os sons desse jogão é muito arrombado. Né? Tô com medo de cair o bagulho. Lá na cratera. Oi, Fábio. Tudo bom? Tá quase acabando. Ah, não, 31 horas. É que eu botei o negócio, lembra? Verdade, verdade. Eu dei sorte, o negócio não caiu lá. Cara, eu juro que eu escutei um trovão. Espero que não seja um trovão. Acho que foi o negócio derrubando. Nossa, Ah, fez bom. 5. Boa. Tá ficando de noite, não tá? Entardecendo. Tomando cu. Fábio, isso aqui é bem roubado. Para pra pensar aqui. O quê? O projeto que eu coloquei aqui é de uma madeira sofisticada, certo? Ah. Porém, ela tá aqui praticamente equivalendo a duas paredes. E tá custando 5. Ah, interessante. Então a gente tá gastando mais do que deveria. Faz sentido. Faz sentido. Ó, onde tá o meu que eu fiz ali esticadão? Sim. Ai, Aí ele faz 5. caralho. Ó, plup. Interessante. Então a ideia Nossa, era ter nossa feito um casa tá quadrado. muito feia, cara. Se a gente tivesse feito um quadrado, a gente teria gastado 20. Sim. Teria sido bem fácil. Mas, cara, eu gostei do visual da nossa casa. Parece uma torrada. Já viu de cima? Torrada queimada, não, eu quero muito ver. Dá uma olhada, parece uma torradinha. Deixa eu cortar mais uma arvorinha. Ah, não, tem mais dois aqui. Eu esqueço de pegar as minhas toras. Mais um dia de trabalho árduo. Né? Bora trabalhar, bora, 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 bora. As Saudades. caixas ali, ó. E... Eu não tô enxergando porque tem duas toras na minha frente. Ai, meu Deus. Eu apertei muito o shift, Cara, quase que tudo. parece waffle. Parece aqueles wafer de chocolate. Não. Agora Ah, eu não. ouvi. Ouviu esse bagulho? Oh, yeah! É, então. Bizarro. Pensei que era mais assustador, mas bizarro. Um barulhinho muito fofinho. Tá, eu vou assar alguma Ah, coisa já tá aqui. quase dando a hora. Parece que agora tá ficando mais cedo de ficar pra dormir. Passar alguma Deus, tô. coisinha? Só tô com sede. Acho que vou. Meu Deus! Cara, estou ficando cada vez mais puto da vida. Ah, ele pegando fogo! Sim! Eu A vez botei. dele Ai, pegando meu Deus, é muito, é fogo! muito, é muito! Puta merda, puta merda. Melhor sair daqui, melhor sair daqui. Eu vou morrer, eu morri. Não. Ah, você pode me ajudar? Não pode? Porque a última vez eu que apertei. Encontre algum remédio. Aperte. É, você pode me salvar, eu acho. Ai, cara, porque tem muito bicho em volta. Ó, aperte E para reiniciar. Calma, deixa eu ver. Ah, tô conseguindo te reviver. Pronto. É com um peido de vida, mas. Vem aqui pra pedra. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa. A pedra sempre nos estabilizando aí, a maconha. Ah, mano, até tudo tá dentro da nossa casa. Quero ver se eu posso comer alguma coisa aqui pra recuperar. Deixa eu ver. Que isso? Bateria? Pode ser usado para recarregar a lanterna. Lanterna. Ô, louco, lanterna. Dente. Pedra pequena. Ah. Ah, eu acho que vou morrer também. Ai, que susto! Se você morrer, me avisa que eu me mato Ai, aqui. caralho, sério? Eu tava no mapa, não tava vendo. É isso, a gente vai ficar imortal. Nossa, tem muito bicho. O que dá pra fazer? Fazer uma fogueira aqui em cima da pedra. Ai, caralho. Cara, eles têm uma lanterna?
Ah, eu posso fazer uma coisa. Ah. Você tem flecha aí? Não tenho. Constrói aí no seu negócio, aperta aí, e aí você faz. Eu fico te olhando. Ah, o quê? Ele é. Era graveto, corda e uma flecha. Ah. Eles estão vindo? Tô ouvindo barulho. Pior que a gente pode dormir. Cara, tá muito engraçado eles indo. Eles estão quebrando? Ah, não. Eu acho que não. Acho. Não, eles Cara, estão. como é que faz o arco e flecha? Desculpa. É. Graveto, corda. Eu tô escorregando da pedra. É. E você põe uma flecha. Graveto, corda, flecha. Pelo que me lembro, era isso. Graveto, uma corda e uma flecha. Que noite Espero bonita. que não tá aparecendo nada pra mim. Arco Ai, que artesanal. susto! O que houve? Caramba, minha barriga tem gelou. É que esses gritos aí, ó. Nossa, é um grito diferente essa porra. Caralho. Susto, Lá mano. eles olhando. Oi. Né? Mó fofo. Será que dá pra gente dormir enquanto eles estão aí? É, então, eu queria ali sair correndo e pegar meu arco e flecha e tacar umas flechadas neles, entendeu? Entendi. Ah, bora, bora. Eles Ah, a gente estão. pode dormir já, bora dormir. Mas será que eles não vão continuar ali? Nossa. Ah, ele chamou os amigos, mano. Dorme, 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 dorme. Não, calma, calma, calma. Vou pegar o arco e flecha. Cadê, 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 cadê? Cadê meu arco e flecha? Cadê? Aí você já volta pra pedra. Peguei, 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 peguei. Ai, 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 ai. Agora eu Filhos da preciso. puta. Como é que mira? Ah, eles estão quebrando. Caralho. Que filhos da puta, mano. Mas é bem Olá, resistente. caralho. Ah, a gente pode construir de volta, pelo menos. Mas a gente perde as madeiras? Não, elas só foram pro lado ali. Nossa, crashou meu jogo quando eu joguei a flecha. Caralho, que bando de boiola, mano. É bem difícil de mirar a flecha. Cara, eu não tô acertando. Ai, eu vou morrer. Eu vou morrer. Não. Ai, cara, eu não gostei da flecha, não. Muito pouco útil. Bora tentar dormir? Bora. Não sei se vai dar tempo, mas. Vou tentar matar um. Tenta dormir. Rapidão. É que eles estão na minha frente! Manda bala. Não deu. Não deu? Merda, eu morri. Eu morri também. Não! Mas eu tô quase morto. Eu vou tentar te reviver. Tenta me rever, a gente dorme. Tá bom, vai. Nossa! Vamos ver se eles somem. Se sumirem. Tenta dormir de novo, foda-se. Caralho, que filho da puta, mano. Bom, vou morrer de fome aqui. Caralho. Fica engraçado. Tenta dormir de novo. Porra, não é possível. É, sem parede fica foda. A gente precisava Eu já ter deve ter botado os. nem. Ué! Aí! Foda-se, Só sabe? pro jogo. Cadê Pronto. as madeiras? Elas estão aqui, ó. Ok, elas não estão mais aqui. Nenhum projeto. Cara, olha essa parede aqui. Nossa! Ó, vamos ajudar eles aqui, ó. Ih, porra. Eu gostei assim, ficou bonito. Cara, que Cara, difícil.
Eu acho que o nosso sonho da casa própria foi por água abaixo, né? Foi. Mas se bem que ela ainda tá bem inteirinha, hein? Sim. Acho que Eu ainda. acho que a gente deveria fazer uma casa na árvore mesmo. Beleza. Depois desse ataque aí. Cara, como é que eu não morri ainda? Perdendo tempo com a casa, é isso. Ah, mas ficou Sim. legal, ficou bonitinho assim. Vai ficar assim. Construímos para. Como é que é? Destruir. Destruir para construir. É. O jeito mesmo é ficar botando aquelas cabeças, será? É, A não gente não sei. botou daquele lado. Ah. Tá percebendo que ele só vem de lá? Ih, eu vou morrer. Não. Pois é, né? Realmente. Bebendo aguinha. Não quer procurar um corpo? Não, eu vou morrer aqui, aí eu pego meus itens. Cara, eu vou morrer. Eu vou morrer aqui exatamente do lado do negócio. Porra, tá difícil de morrer, mano. É difícil, mano. É igual na vida real. Né? Tem alguma coisa aqui? Morri. Ai. Aperte E para reiniciar. Sobrevivi 7 dias. Boa. Ah, e a dica que ele falou foi justamente essa dica. Efígies afastarão inimigos do seu acampamento. É isso. É, aí a gente faz nossa casa. Vamos fazer isso. Ah, não, agora eu sou branquelo. Ah, não. Sabe? O jogo me deu um modo easy. Só porque eu morri. Tá bom. Diga. Saia do lugar agora. Ai meu Deus, calma. Ah, eu tô roubando comida infinita. Nossa! Branquelo? Perdão, mano, perdão. Você chama isso de branquelo? Não é branquelo? Tu tem um puta bigode. Cara, tu parece um indiano. A sua mão é mais Ah, clara que a não! cabeça. Nada pior do que branquelo, só um indiano. Pra mim, pior que isso é Pô. só um colombiano. Nossa. Ah, mas pelo menos você não tem pau pequeno, pelo menos não é asiático. Tu sabe? Tu conhece indiana? Ai, eu sei. Meu pai é um indiano, né? É ne... Bah. Teu pai não tem cara de indiano. Já chamaram a minha mãe de japonesa, senhor. Tu lembra disso? Ela tem cara de japonesa. Ela tem um jeito tranquilo de ser, né? Pra Ela meio que mim, japonês olha. é nazista. Tua mãe é? Não, ela só é racista e homofóbica. Caralho, eu recuperei todos os meus negócios aqui. É mó legal, né, isso? Né? Pronto. Salvei aqui o jogo. Bora fazer então as catotas lá. Eu vou chamar de catotas, Zinx, Cara, o fingir. vídeo não acabou ainda? Deixa eu olhar aqui o tempo. Falta 2 minutos. Ah. Então é isso, galera. Valeu. Quer acabar já? Dormir? Valeu. Valeu. Boa Não sei. noite, então. Não. Eu acho que. Calma, vamos testar um negócio. Ah. Empurra a porta aí. Dá pra te ver daqui. Tô te vendo. Acho que o que a gente pode fazer, cara. O que a gente pode fazer é terminar o nosso projetinho, ó. Porque tá quase acabando. E fazer as efígies, né? É. Na verdade, acho que. É só a gente fazer umas duas pra cá. Eles só estão vindo daqui. É verdade. Ó. Faz sentido. Presta atenção, não tem nenhuma desse lado. Pior que é. Cara, as malas estão desse lado. Elas estão atraindo os bichos. É isso. Deixa eu pegar essa cabeça já e a gente já faz. Eles estavam fazendo isso o tempo todo. É. Cadê a cabeça? Ó, fazer com essa aqui, ó. Beleza. Ah, ó. Dá pra fazer aquelas de braço também. Eu peguei a cabeça porque ele desapareceu bem na hora. Peguei. Ah não, eu peguei o corpo aqui. Ah, tá. Só que ele desapareceu por algum motivo. É, ele Ah, tava tô segurando podre. na mão. Hã? Ah, é só tu apertar G, ó. Aperta G. Agora a gente não tem nada na mão.
É isso. Cadê a cabeça desse filho da Tá puta? comigo. Ah, bom. Tá comigo e um braço também pra comer. Ah, é verdade, eu tô passando fome. Come, come, Vou come, comer a come. cabeça, falou. Não, Não corre a cabeça, faz, não. põe o projeto lá que eu vou Tá bom. fazer o braço aqui. Mano, deixa eu encher essa porra de efígie aqui. E dá pra fazer uma de braço também, né? Será que ela Acho espanta que dá. melhor? Ô, louco, tem um canibal albino, mano. Vem cá, corre aqui. Já vou que eu quero minha comidinha. É sério, eu tô sem nada aqui. Caralho, tem um canibal albino. Vai, cozinha, cozinha, que eu quero ver o canibal albino. Mano, ele fugiu. Onde que ele foi? Boa. Caramba, 2 minutos passa rápido, hein? Major canibalismo. Deixa eu ver o que que eu ganhei de conquista. Tu comeu uma família inteira, mano. A gente aniquilou alguém? A gente matou uma família inteira, acho que é isso. Da hora. Cara, o Enfim, albino desapareceu. coloca aí o traquinho. Pelo amor de Deus, que eu não Tá aguento bom. mais os bichos. Beleza. Vai por aonde? Ah, vou por aqui na frente mesmo, assim. É que pelo que eu entendi, se você põe ali, ele vai fazer meio que uma distância, entendeu? Por exemplo. Entendi, entendi. É, mas eu acho que pode ser por aí mesmo. É que eu acho que se você fosse mais longe, acho que ele espantava mais. Cadê? Vou botar a cabeça aí. Ah, é Vou botar verdade. uma aí e uma aqui desse lado. Botar Aí depois a gente olhando bota pra lá. uma. Ah, porra. Aí depois a gente bota uma dentro de casa também. Dá pra tacar fogo? Mas por quê? Boa pergunta. Quer que eu mate ele pra fazer uma cabeça já? Bora, bora, vamos comer com o dele. O vídeo já Vai acabou e a fugindo, gente tá filho da fazendo. puta! Vai ser nossa cabeça! Vai Que ser horror! nossa cabeça! E eu já vou fazer uma comidinha que eu tô com fome. É isso, porra! Aqui. Eu quero uma perninha hoje. Nossa, cada um cortando uma parte do corpo dele. Vamos, porra, cede aí a cabeça. Cede a cabeça. Ó, aproveitar que já tem umas pedras aqui, aqui, ó. Pronto. Vai botar. Ah, você que tá com a cabeça, né? Isso. Vou cozinhar aqui uns negócios Ô, que eu tô passando viado. Ó, fome. você é o próximo, você é a próxima cabeça. Você é a cabeça que vai ficar dentro da nossa casa. Você vai ser o É convidado de verdade, é bem honra, vai. importante, né? Já que a gente não conseguiu completar o negócio aqui. Pois é. Vem cá, vem, vem cá, vem cá. Sua cabeça é bonita, vem cá. Tá, vou comer aqui aí a gente termina por hoje. Tá bom. Mano, ele tem um. Mano, se liga no corpo desse cara aqui. Pô, dá um ligue nesse corpite. Tô fazendo nossa janta hoje. Ah, obrigado. Cara, agora a gente vai infestar essa porra de cabeça aqui. Não quero mais Nossa, ver pra bicho. caralho, eu não aguento mais, mano. Né, esses bichos invadindo, pelo amor de Deus. Olha o corpo desse filho da puta aqui. Ah! Minha comida! Não! Ah, meu corpo, minha cabeça. Minha cabeça! Cabeça queimada, porra! Pera, deixa eu quebrar pra ver se dá comida. Come! Dá pra comer esse? Pera, deixa eu ver. Dá pra pegar a cabeça dele, pelo menos. Fresco. É. Boa. Salvar o jogo. Vou fazer uma efígie aqui dentro. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Ah. E o Fábio vai fazer a catota. Pra mim é catota isso. Catota de nariz. Vai ficar olhando pra nós Tem um aqui. ali. Bom, vou salvar de novo. E é isso. Tchau, gente. Tchau. Dá tchau, Até Fábio. mais, até mais. É Tchau. isso aí.